Senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos! Estamos aqui, mais uma partida dessa final quentíssima entre Pato e Xiaokai. Xiaokai jogando de Orc, Pato jogando de Elfo. Brasil contra a China nessa final, será? Será? Ficaremos aqui de olho. O que o Pato vai tentar fazer? 1h30 da manhã, Pato tá suando que nem condenado em alguma cidade em Minas Gerais. E vamos ver o que ele vai trazer pra aqui. Keeper! Demon Hunter? Acho que vai ser Demon Hunter, hein? Demon Hunter, o herói do metagame. Provavelmente Farseer Grunt, como foi nos mapas passados. Tem dado certo pro Xiaokai. E agora quem tem que achar uma solução é o Pato. Ele achou uma solução no jogo passado, mas o micro acabou pesando. Agora veremos como Last Refuge ajuda o brasileirinho, velho. Ó o sonecão. Complicado ter que acordar cedo pra trabalhar, mas querer terminar de assistir essa série do Pato. É, velho. Eu espero que algum chefe amanhã fique... Pô, você tá assistindo a série do Pato? Não, tá desculpado, tá desculpado. Um dia vamos chegar nesse ponto, amigos. Já chegaremos nesse ponto. Demon Hunter! Já vai dando as caras por aqui. Pegar last hit. Fazer o resto do campo. Fazer esses aqui com uma certa facilidade. O Pato tá de olho no que vai acontecer. Farseer Grunt, sendo a escolha de abertura por aqui. Pensando muito em o que ele vai jogar, né? Viu que não tá aqui. Pato fazendo o campo com Immolation. Olha quem que vem na contestação, velho. Será? O Kai tá demorando, ainda bem. Ainda bem, demorou demais. Pato já fechou o campo, graças ao poderosíssimo Immolation. Pato vai ver o adversário fazendo o campo por aqui. Vai tirando a mana dele. Tenta pegar um pouquinho de XP extra, não conseguiu. Dispel. Pato pode correr atrás desses lobinhos. Uma Dispel pegando em 2. Perfeito. Mas sim, não vai ter muito o que fazer. Não vai ter como farmar. Pato sacrificou uma Wisp e prejudicou qualquer ofensiva e farm. As tropas de um jogador estão sob ataque. Que o adversário pudesse ter. Rolando o centro. Deixando o Farseer crescer. Ward tá invisível. Mas a Ward revela invisíveis. Linha de arqueirinhas. Pato indo T2. Tá pensando em farmar esse campo, velho? Mano, eu pensei nele posicionar aqui e farmar esse campo. Senão, ousadia que seria. Ele tá setando o campo pra fazer aqui. Esse campo tem Golem. Não sei se é muito rápido com Immolation não, hein? Será? É. Immolation não pega nos Golems, tá? Precisa setar aqui. Isso. O Mercenário. Aqui ele desbloqueia 2 tomos. As tropas dos jogadores e um item de atributo grande. Veste dos Magos mais 6. Pensar para um Keeper. Esses itens estão interessantes para ir para um Keeper. Vamos ver se o Pato vai querer jogar de Demon Hunter Keeper, segundo herói. Isso aqui é... ilusão. Do outro lado, Xiaokai tá bem fazendo esse campo. Pega level 3. E agora? Pato. Querer fazer o quê? Já está de Mana Burn 2. Caçadores, tá chegando o Tier 2, vai estabelecendo o controle do centro. Aqui tem o Ward, então ele viu essa movimentação do Pato. Se ele vier pra cá, ele sabe onde é que o Pato tá. Ó. Aqui, ó. Ele sabe onde é que o Pato tá indo. Acabou de ver. Wisp, garantindo visão desse lado. As tropas de um jogador. O Pato vai farmando. D2, desbloqueado. Qual vai ser o segundo herói? É, mano, falei que estão itens interessantes para o Keeper, velho. Falei que é item bom para Keeper. Uma cidade está sob ataque. Um Entangle, uma unidade morta. Ele vai desenvolver o jogo depois? Essa é a pergunta. Passeando por aqui, vai tentar dar as caras, encontrar o adversário, fazer um pouquinho de pressão, Keeper tá pra sair, breve, abre Immolation, vai macetando os Red Hunters. Será que ele mata um de graça? Deny! Um Grunt, de graça, duas unidades eliminadas, só que ele tá preso por aqui, ele tá indo de um lado pro outro, continua lutando. Ele vai ter que gastar o teleporte. Vai tentar matar, forçou o TP. Uff. Matou um Grunt, um Red Hunter, perdeu um teleporte. Vai voltar full vida, full mana. E ele sabe onde é que o adversário tá. Não sei se ele tem a confirmação da expansão, mas ele sabe que o campo já foi feito. Interessante, o Sage of Lore. Keeper, esperando, comprou Staff, boa. Vai querer farmar o campo? Cartou. Não tem mais a visão desse lado. Olha a movimentação, Taurenzão, já tá dando as caras, Pato. Já tira toda a mana. O problema é que a unidade aqui foi pega. O Pato vai querer tretar, né? Tira a mana. Máximo de mana do Tauren. A expansão tá sendo feita. Volta. Para vida. Apertar aqui. Ursos. Ursos para Pato. Aí não, pô. Aí não, pô. Primeiro jogo os Troll eram BR, agora eles viraram casaca, velho. Ele tem Staff, tem que usar o Staff. Na hora certa, 2 segundos, não! Isso é meu pai amado, velho. Me bata do coração, velho. Meu pai amado, velho. É, o Pato vive no limiar do perigo, velho. Não é possível que alguém faz isso. As tropas de um jogador estão... Mais um campo sendo buscado. Ursos. Esperando o T3. O Pato vai tentar lutar com o T3 aqui, velho. Ursos. Porque a expansão já vai estar rendendo há algum tempo. Esse Dispel do Shadow Priest é muito chato. Ai, velho, o Pato não vai conseguir pegar o item. Ele tá com a vida bem baixa. Pegou o item. O item tá com o Pato. Tem uma poção. Somente a poção. Vendeu a pedra de mana. Só mais uma poção. As ursos estão chegando. Segunda Sage of Lore. Xiaokai vem no pro ataque. Já tirou toda a mana. Máximo de mana possível. Mais um urso tá pra chegar. Cadê o upgrade dos ursos? Não tem upgrade dos ursos! Tá muito ruim pro Pato lutar, velho. Não tem upgrade. Tem que forçar, não tem jeito. O Demon Hunter na mão, o resto no coração. Tenta sobreviver aí. Ursos estão pra chegar. Mais uma cura, cadê a cura? Keeper, tenta fugir. Steph, meu Deus do céu, velho. Tá acontecendo caos aqui. Chega. Perdi os ursos. Abriu aqui. Tem um urso desse lado. Tem a curinha. Pode comprar uma poção. Já comprou. Vai tentar lutar agora. Perdeu bastante coisa. E lembrando, do outro lado tem expansão. Momento complicado. O Pato ainda... está em uma situação de perigo, já utiliza mais uma poção, Entangle, vai forçando várias unidades, o Pato tá com a vida baixa, tenta recuar. O urso tá tentando fugir, joga Staff, mantém ele vivo, mais um urso tá pra sair, Mas o urso tá pra sair. Vai curar quem? O Keeper ou o Demon Hunter? O Tauren acabou morrendo, não sei como, mas morreu. Faz, Pato ainda na tentativa. Perdeu muita Wisp, cara. Ele perdeu todas as Wisps que estavam aqui. A burn. Olha o dano. Não perde, meu amigo! Que dano foi esse? O que deu tanto dano foi esse Farseer, velho? Farseer deu muito dano no Keeper. Volta aqui, rapaz! Não! Ele tomou! Meu Deus do céu, ele tomou! Devorar! Não conseguiu curar, faltava muita pouca vida, mano. Pato jogou no limiar do perigo hoje, velho. E não foi hoje que ele conseguiu ganhar a Copa América, velho. Meu pai amado, velho. Pato já chegou mandando Vasco da Gama, velho. Cara, Xiaokai atacou em timings excelentes, em que o Pato tava indo pro jogo de urso. E você viu a dificuldade do Pato de tentar manejar, né, os ursos que faltavam, tentar defender. Jogou muito bem, velho. Jogou muito bem. Pato vence o primeiro mapa, mas depois complicou. E um chinês ganha a Copa América, rapaziada. Exato, exato, exato. Vamos ver como é que foi a campanha por aqui. Triste, porque não foi hoje, né? Depois de um jogaço contra o DICE, Pato perde na final 3 a 1. Ganhou do DICE por 2 a 0, ganhou do JDZ por 2 a 0, ganhou num jogaço contra o Ember. Eu assisti esse jogaço aqui. Mas, cara, foi quase, cara. Quase, quase, quase. Agora, além de um rap, agora temos chineses pra ficar de olho, velho. Aí é complicado.